morreu? Ele pulo. Olha ele lá, cara. Eu peguei a agonia dele lá. Caraca, olha lá. Os caras com a pera é muito. Que gosto, mano. Meu Deus, tá ruim, muito ruim, mano. Cara por aqui, mano. Já tô falando. Ah, minha mira tá ruim pra caralho. Conexão. O que é esse? É um clã do outro lado. Não é brasileiro, né? Ah, que isso, cara. Dois, mano. Os caras estão todos de ghost, mano. Que feio, mano. Caralho. Caralho, cara, igual um animal. Thank you.
tanto gosto, mano. Gosto de ficar jogando por da americana essa porra. Ninguém me mata, ninguém. Conexão cocô do caralho. Porra. Essa porcaria na cara. Ah, vai 30 logo em cima de mim. Isso aí.